Começar aqui a atividade, quem puder vir mais para cá também. A gente queria fazer uma coisa mais informal. E assim, a ideia é isso aqui meio que ser um encerramento da Mini DebConf, tá? A gente teve o dia todo de conteúdo aí super legal sobre como contribuir com o Debian. Eu espero que tenha dado a oportunidade de todo mundo descobrir um pouco, né, inicial como é que funciona as coisas e ter uma ideia de como é que o Debian funciona, como é que se contribui para que todo mundo chegar em casa, tiver a fim de contribuir, possa procurar os lugares certos. Tá? Então, a sessão é perguntas e respostas sobre Debian. Acho que é algo que a gente fazia antigamente, chamado de plenária Debian e tal, mas a gente quer meio que quebrar essa onda de ter alguém em cima do palco e tal. A gente é mais trocar ideias e, assim, pode ser para perguntar, sei lá, alguma dúvida que ficou das palestras aí durante o dia, de como é que alguma coisa funciona exatamente, ou a gente pode querer discutir que modelo de evento a gente quer fazer na Latinoware em outubro, certo? Porque, assim, uma das coisas legais da DebConf em si é que tem vários momentos para a galera hackear, certo? E, assim, palestra legal, mas às vezes é muito mais útil quando você tem acesso às pessoas de poder sentar junto e fazer um patch junto, ou ver um pacote, revisar e tal. Então, acho que assim, perguntas, respostas, ideias para mim no DebConf, como é que vai ser, perguntas gerais sobre o Debian e tal. Então, quem é o primeiro? Só para situar vocês aqui, isso ajuda também. Para vocês conhecerem aqui, nós três somos desenvolvedores. Eu não sou programador, mas faço upload e tudo, então dá para empacotar fazendo isso. O Adriano ali é um dos cérebros da tradução. O André Machado é um dos caras que toca fortemente essa ideia de comunidade. Tem aí tem stand, tudo ele está junto. É o cara que mais fica lá sentado, lá recebendo todo mundo. Gosta desse negócio. Eles dois aqui são pessoas que eu acho muito interessantes, porque eles estão mantendo pacotes há muito pouco tempo, e foi aquele esquema que eu falei. Um fim de semana, os caras estavam lá de bobeira, vou aprender a empacotar. Fizeram contato, segunda-feira o pacote estava no Debian, acho que não tem o quê? Um mês? Quanto? E você? Então, 2 semanas, né? São pessoas legais para vocês também fazerem perguntas. Como é que foi? O que você achou e tal? Então, só para vocês terem uma ideia geral do que está aqui, podem perguntar o que quiser, estamos aí. A ideia é essa. Eu ia fazer essa pergunta na sua palestra terceira, acabei não fazendo. Tá, a gente tem um projeto, a gente tem uma comunidade com vários desenvolvedores e, enfim, todo mundo é voluntário, certo? Mas o projeto também hospeda N serviços, tem o CI, tem o Debye. De onde é que vêm os recursos para a infraestrutura do projeto? Tá. Tem os servidores oficiais do Debian, que deve ser mais ou menos uns cento e poucos, ou perto de 200, ou alguma coisa assim, que são mantidos pelo time que chama DSA, que é Debian System Administration. Então, eles mantêm esses servidores, e aí a gente tem o Debian tem apoio de, por exemplo, pessoas que querem doar para o Debian podem escolher doar hardware. Certo? Então, assim, normalmente os caras, eles têm o time de administração, eles têm um critério de comprar os hardwares todos iguais para ser consistente, certo? Então, por exemplo, quando uma empresa doa dinheiro para o Debian, esse dinheiro vai para um fundo lá que é usado para comprar servidores. E aí tem organizações que patrocinam com a hospedagem, né? Então, hoje, o Debian tem dois data centers principais. Um é a Universidade de British Columbia, que fica em Vancouver, no Canadá. Tem a Escola de Engenharia de Computação lá. Engenharia de Computação e Elétrica, que eles têm boa parte dos serviços ficam lá. E tem um outro, que acho que é Bytemark, né? Bytemark, que é um provedor da Inglaterra. E acho que talvez tenha um outro na Alemanha, ou tinha. Então, assim, normalmente o Debian recebe doações suficientes para comprar hardware, ou em hardware em si, dessas empresas, e aí a hospedagem é doada, tá? Isso são os servidores oficiais. Os serviços não oficiais podem estar hospedados em qualquer lugar. Tipo,
Debian tem também uma parceria com a Amazon, que a Amazon dá X créditos por ano no EC2. Então, por exemplo, o Debian CI, ele roda numa instância do Amazon para fazer os testes. E hoje, no momento, a interface web, o HTML, está no meu VPS, pessoal. Certo? Mas a gente vai migrar para esse Amazon aí como um passo intermediário para depois migrar para a estrutura oficial. Então, normalmente, como funciona é, um desenvolvedor tem a ideia, ou qualquer pessoa tem a ideia de um serviço legal, e ele vai desenvolve, aí às vezes hospeda na estrutura própria, e aí na medida que esse serviço fica útil, as pessoas começam a usar, rola um pouco de pressão social para aquilo mover para a estrutura oficial, porque se aquele cara sumir, o serviço não vai. Porque assim, já existiram vários serviços que, mesmo na estrutura oficial, que tipo, só um cara sabia mexer, e aí o cara desapareceu, o serviço quebrou num upgrade, ou quebrou por algum outro motivo, e ficou quebrado e sumiu. Certo? Então rola essa pressão social para que um serviço que é útil, que está no Debian.net, né, que o Debian.net é um domínio que todo DD tem acesso, então a gente pode criar qualquer coisa.debian.net lá e apontar para onde a gente quiser. E aí, na medida que o serviço vai sendo mais usado, a galera vai aqui meio que pressionando para mover para uma estrutura oficial. E aí, idealmente, você tem que fazer de uma forma que seja sustentável e que outras pessoas consigam manter. É, eu mesmo já criei um desses serviços que não estão no ar hoje, que era um projeto chamado Thank You Debian, que a gente sempre coloca ele no ar no dia do aniversário do Debian, para as pessoas subirem fotos, geolocalizações, e agradecer as pessoas, do tipo, tal cara empacotou o Ice Weasel. Oh, vou agradecer esse cara, porque eu uso esse software diariamente. Então, eu fiz eu e o Lincoln de Souza, a gente fez esse projeto, alguns anos a gente colocou, estava apontando para a minha máquina, esse domínio, e aí, de repente, a gente tirou o serviço do ar, a gente nem percebeu que está quebrado, mas alguma hora, se bobear agora no aniversário do Debian esse ano, eu subo o serviço de novo. E aí é isso. Então, é bem de boa você ter essas ideias e usar a infraestrutura do Debian para fazer coisas, ou você usa na sua própria estrutura até ele ficar bem maduro e fazer para as pessoas serem úteis, né, para as pessoas e elas incorporarem isso para o projeto. Eu mesmo não sabia que podia fazer isso. Acabei de aprender mais uma. Muito grande, o projeto Debian é enorme, né? Isso é uma coisa que eu aprendi com o FAO, é o maior projeto de software livre do planeta, né? É muito grande. O que mais, gente? Próximo. Curiosidades, dúvidas? Vamos lá, então. Lá na empresa, a gente usa um sistema de Minas Gerais, de uma empresa chamada EAC Software. E eles sempre usaram o Debian, né, como o hospedeiro do SACI, né, que é o sistema deles. Mas tem um parceiro nosso que gosta muito de usar o CentOS. Segundo ele, ele é defensor do CentOS. O que você tem a dizer sobre isso? Problema dele, né? Eu acho que cada um usa o que funciona para si, né? Eu acho que, sendo software livre, não tem por que a gente ficar nessa onda. Claro que o Debian é melhor, certo? Mas se o cara escolhe e funciona para ele, ótimo. Meu nome é Lucas, né? Eu vou trabalhar junto com o Luciano, que não está aqui no momento, mas a gente está procurando desenvolver no nosso trabalho de conclusão de curso um software chamado App Recommender, que é basicamente um projeto da Tassa, né, uma Debian Developer também, que era um recomendador de pacotes do GNU para o Debian. Só que esse projeto ele foi feito em 2011, e se não me engano ele foi concluído no final de 2012, e ele não está sendo mais mantido. Aí minha dúvida, eu comecei a pesquisar se tem alguns outros projetos similares no Debian, eu não consegui encontrar ainda nada. Eu queria saber se vocês têm conhecimento de algum sistema de recomendação semelhante hoje no Debian, fazendo esse papel, ou assim, não? Eu acho que não. Agora, assim, uma ideia interessante para esse projeto seu é integrar com apt. Por exemplo, existem vários pacotes, tipo apt list bugs e tem um needs restart, que são o
APT, ele, não sei se é o APT ou o DPKG agora, mas olhando esses pacotes você vai descobrir que você pode instalar programas que rodam no final da instalação. Por exemplo, eu dou o APT install qualquer coisa, aí ele instala, no final, ele, no caso do APT list bugs, antes de instalar, ele vai no BTS e vê se as versões que eu estou instalando tem bugs críticos. Se tiver, ele me avisa antes de eu instalar. Ó, você está atualizando da versão tal para a versão tal e essa versão nova que você vai atualizar tem um bug crítico que é assim, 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 o link aqui. Você quer realmente atualizar? Aí te dá a chance de ir lá e ver o bug. Às vezes é besteira, o cara que mandou o bug que botou a gravidade errada e é tranquilo. Às vezes não. Às vezes o seu grub vai atualizar e no próximo boot não vai funcionar, certo? Então você tem essa chance. E o Needs Restart, ele reinicia automaticamente os serviços que foram atualizados. Tipo, normalmente o pacote deveria gerenciar isso, mas nem em todos os casos é possível. Isso é possível. Aí, por exemplo, o recomendador podia ser, depois que você instalou, esse cara vai ser chamado, ele vai ver o que foi que você instalou, aí vai lá no sistema, na base de dados de recomendação, e ó, galera que instala tal coisa, normalmente quer instalar tal coisa também. Mas assim, eu não conheço outro trabalho de recomendação. Tem o DebTags, que eu acho que o trabalho da Tássia usa DebTags também, né, para recomendar. O DebTags é um lance de você marcar os pacotes, né? Esse pacote é feito em tal linguagem, esse pacote serve para trabalhar com tal formato de arquivo, essas coisas. Ela está usando hoje dados do próprio DebTags, os dados do PopCon também ela está usando, e se eu não me engano ela está usando alguns dados também do apt-champ, se eu não me engano, apt-champ index. Só que eu conversei com ela já também sobre esse trabalho, e ela me aconselhou a procurar também outras fontes de dados, né? Essa que o terceiro já falou, acho que vou dar uma olhada nelas também para ver e evoluir o projeto, propriamente dito. Mas obrigado, terceiro. Oi, eu sou o Felipe, sou mais user Debian do que qualquer outra coisa, gosto bastante da distribuição. E eu tenho duas questões, assim, uma é quase uma curiosidade e a outra é talvez uma pergunta para ver se alguém tem um caso parecido e saber como é que as pessoas lidaram com isso no Debian, né? A curiosidade é, eu sempre reparei que quando está assim, no release candidate ou próximo de sair a nova versão, não tem os pacotes torrent, né? Só tem a ISO para você baixar. Por que isso acontece assim? Só demora muito tempo para sair o torrent, né? E seria para mim sempre a opção melhor assim de baixar, porque, enfim, não gasta muita banda, você compartilha partes do arquivo com várias pessoas. Sempre considerei que ter o torrentzinho era melhor assim, mas quando eu acho que é o testing, se não me engano, e o release candidate nunca tem o torrent, né? Não sei se vocês sabem por que isso acontece, né? Isso é a curiosidade. E a outra coisa que eu ia comentar é o seguinte. A gente, no meu trabalho, a gente fez tem um cliente novo agora, que a gente fez uma migração de 35 estações e migramos todas para Debian, né? Um escritório de advocacia e tal, e foi um case bem interessante, porque as pessoas estão gostando de usar o Debian e tudo isso. E esse cliente está num período assim, de suporte ainda, porque eles estavam usando uma infraestrutura toda de estações heterogêneas, com diversas versões de Windows. Então tinha desde o XP até o Windows 8, e agora a gente colocou o Debian 8, o Debian Jazz em todas as máquinas, né? E aí, no cotidiano, a gente está percebendo algumas necessidades de adequação. Então, bom, tem que usar uma versão melhor aqui do LibreOffice nessa máquina, uma versão, talvez tem que ajeitar isso daqui, colocar o Cinnamon para algumas máquinas mais antigas e tal. E a gente não queria fazer isso manualmente, né? A gente estava procurando um software de automação que fosse legal para o Debian. E a gente começou a olhar muito para o Puppet e para o Ansible, mas ainda está na dúvida se são as melhores opções ou se teriam outras a serem recomendadas. Eu não sei se alguém tem esse tipo de experiência que quisesse compartilhar, assim, porque a gente está meio na dúvida lá a respeito disso. É isso.
A questão do instalador é que, assim, antes do release, as imagens mudam o tempo todo, certo? E o torrent, você precisa ter o resto do arquivo para saber que... para garantir a integridade. Então, se você coloca arquivos que não vão durar muito tempo na rede de torrent, você perde o sentido. Certo? Então, normalmente os RCs, inclusive, sai só o netinstall, né? Que é uma ISO pequenininha que vai baixar o resto todo da internet. É só o netinstall. Ah, tem um troço chamado Jigdo, J-I-G-D-O, que é uma forma de você construir a sua própria imagem. Por exemplo, ele meio que ele faz a geração da ISO para você, então ele bate os pedaços diferentes e atualiza a ISO, sacou? Então, por exemplo, daqui a um mês, você vai ter a maior parte dos pacotes iguais, mas alguns vão ter mudado, então ele vai baixar só esses que mudaram, e vai atualizar. Só porque eu acho que o torrent, tipo, o conteúdo do arquivo como um todo, ele tem um hash, né? Então, se tem uma nova versão do instalador todo dia, e você não vai adiantar, você não vai compartilhar com ninguém, porque os caras que estão baixando, começaram a baixar ontem, estão baixando um arquivo diferente do que você que começou a baixar hoje. Sacou? Eu tenho duas perguntas. Quer falar primeiro? Só um já passo. Eu, para quem está assistindo, acho que está transmitindo, né? Eu abri aqui um IRC para se alguém quiser perguntar aqui pelo canal Debian Devel BR, pode perguntar que a gente transmite aqui. A pergunta do colega ali sobre gerenciar máquinas até se abordou tangencialmente aqui. Na equipe que eu trabalho, a gente toca uns 400 servidores e todo dia surge mais. Tá? Nesse volume de carga, as coisas são violentas. Não tem como sem um gerenciador de configuração. Por variados motivos, a gente depois pode detalhar se quiser, mas chegamos à conclusão de que o Puppet ia resolver a nossa situação. E não conseguimos imaginar a vida de sysadmin sem Puppet. Acabou. Senão, a gente enlouquece com a quantidade de marcas, serviços entrando e saindo todo dia, atualizações. Colocamos as máquinas em atualização automática de segurança apenas. Ambiente de homologação, testes, etc. Tudo fazendo a transição. Tu tem que ter isso. Já nesse parque de 35, tu já percebeu a dificuldade. Imagina com mais de 400 e... O céu é limite, a gente não sabe onde vai parar. Então, tem que ter, tem que procurar. A gente escolheu na equipe o Puppet, mas como citado aqui, tem o Chef, tem o Ansible, tem Salt. Procura, o CF Engine 3 melhorou também. Né? Aí a questão de ver o que, que tu se adapta. A gente gostou muito do Puppet também por ser declarativo. E ele é o poder dos templates dele. Gostamos muito e está evoluindo muito rápido. Está bem bom. É bom de tocar, certo? Eu tenho duas perguntas. Desculpa se a pergunta foi muito ingênua, porque eu sou iniciante do Debian. É o seguinte, eu tenho muita dificuldade de instalar alguns pacotes, tipo Flash, Java, no Debian. Onde é que eu posso ver, qual lugar que eu posso ver com mais facilidade, onde eu consiga a solução disso? E a segunda, um terceirizado instalou um servidor LTSP. Tem até resolvido o nosso... Tem nos dado uma economia de máquina antiga. A gente tem economizado bastante com esse servidor. Como é que está a aceitação e a discussão no mercado sobre esse tipo de serviço? A questão da instalação depende, por exemplo, do software permitir uma distribuição por terceiros. Nada a ver, né? Sempre rola uma sacanagem com o terceiro. Mas agora falando sério, tem que ver. Ele fica meio bravo comigo. Tem que ver o seguinte: se o programa permite a distribuição por terceiros, às vezes tem licenças que dizem que o programa só pode ser baixado no seu próprio site, licença restritiva. Então, nós não temos como dar solução nisso.
porque uma das coisas que acontece no Debian, tem distribuições, não é o caso de citar, mas que bypassam isso. E termina você tendo até, às vezes, quem sabe, configurado às vezes em determinados pontos, crime. Até crime, entendeu? Mas nós, o Debian, ele segue rigorosamente as normas, não só dele, mas de todo mundo. Então não tem como dar solução nesse tipo de coisa. LTSP... No caso de específico de Flash e Java, eu acho que no Debian Wiki deve ter, no wiki do Debian, wiki.debian.org, deve ter documentado o jeito, o melhor jeito de fazer. Eu acho que as versões mais novas do Java, você não pode mais sequer baixar do site automaticamente, eu acho. Tem uma história dessa aí. Você precisa fazer um login lá, ou sei lá o que, para baixar. Então, aí fodeu. Outra pergunta foi LTSP, eu tô por fora. Alguém... LTSP, alguém? Não sei, eu acho que o LTSP é uma solução ótima. E se você tem máquinas que vão ser mais úteis, se você pode... É assim, tem várias questões. Por exemplo, uma máquina muito antiga, às vezes pode usar tanta energia que não vale a pena usar LTSP, né? Tem que ter essas contas aí feitas direitinho. Mas eu acho que se funciona para você, ótimo. Uma coisa que eu sempre vejo quando vou instalar, por exemplo, eu tenho 5 servidores de webmail. Eu olho a quantidade de bugs que cada um tem, a manutenção que está recebendo, essa coisa toda. Um dos sites que eu falei é o package.qa.debian.org, que a gente chama de PTS, é o Package Track System, exatamente esse que está aberto aqui. Isso aí é uma coisa que vocês podem ter como prática. Ele mostra a vida, como eu mostrei ali na minha palestra, inteira de um pacote. O que eu concluo olhando o PTS, que é o ideal? LTSP está aqui com 15 bugs no total, para o tipo de sistema que é um sistema complexo. Né? Tem que ver que tipo de bug tem aqui dentro, mas não é uma quantidade tão grande. Das duas, uma. Ou ele não tem tanto bug, ou não tem tanta gente usando. Agora, uma coisa que é essencial... Ele tem mantenedor, inclusive ele tem um time de mantenedor, e dentro do time tem um cara aqui que mantém ele constantemente. Né? Esse cara, inclusive, é DD. Não tem nada a ver, às vezes o cara não é DD e mantém muito bem alguma coisa, tem milhões de exemplos, mas inclusive ele é DD. E aí as revisões Debian, os uploads, a gente vê aqui que só em 2015 já teve 4. Em 2014, eu não vou contar, mas visualmente olhando, teve uns 15 a 20. Quer dizer, tem gente cuidando disso daqui. Também tem aqui o PopCon. O PopCon é interessante porque ele dá uma base para a gente de uso do pacote. Então, no PopCon ele me diz que tem hoje uma média de 250 usuários. O PopCon, para quem não sabe, é quando você está instalando o Debian, ele pergunta lá: você gostaria de participar do concurso de utilização de pacotes, né, que é uma das últimas telas lá, né? E por uma questão de respeito ao usuário final, a resposta default lá do Debian é não. Por quê? Porque se você botar assim, colocar assim, periodicamente, isso é agendado por um cron, o seu computador vai enviar informações para um computador do Debian dizendo tudo que ele tem instalado e como está sendo o uso disso. A situação é a seguinte: quanto mais gente, essa é a minha opinião particular, né? Não sei se Metal pensa diferente, alguma coisa assim, se pensar até é legal falar, mas quanto mais gente tiver o PopCon habilitado, na minha opinião é melhor, porque a gente tem um panorama de uso daquele software. Isso leva inclusive a determinadas tomadas de decisão. É um pacote que está com um problema, ninguém dá solução nele, e já vai lançar um novo Debian. E agora, o que faz com esse pacote? Tira, o time de QA assume e na marra, mesmo com falta de tempo, e tu dá uma solução para não ficar o novo Debian sem aquele pacote, só voltar na próxima stable, né? Essa coisa toda. Então, outro dia eu estava olhando, quem teria um PopCon alto? Uma libc, por exemplo, que quase todos os computadores, a não ser quem não usa... Linux, né, usa o KFreeBSD, alguma coisa assim, mas quase todos os computadores têm, o
Popcom dele, na época que eu olhei, eram uns 200 mil. Nós não temos só 200 mil usuários de Debian no mundo inteiro. Mas já dá para você ter uma ideia de utilização. Então, esse aqui está com a base de 250. Na minha opinião, para o tipo de serviço que ele provê, que é um serviço meio raro, que é usar computadores antigos e tudo, é uma utilização considerável, na minha opinião, porque é um público muito restrito, né? Eu tenho um pacote, por exemplo, de alta disponibilidade há anos no Debian que tem um Popcom 6. É um exemplo. Então, acho que está legal. Pelo que eu vejo aqui nesse raio-x de PTS, Popcom está bem encaminhado. Confiável, bem mantido. O bom desse lance do Popcom, de tomar decisão, é que você consegue avaliar, por exemplo, os pacotes que estão sendo mais instalados para poder colocar ele no primeiro CD. Então, já que está todo mundo usando esse cara, então vamos puxar ele para cada vez mais para frente aí e deixar esse cara mais fácil de você baixar. O Popcom é uma boa forma, digamos, é uma forma de coletar, mas não é plenamente, não é completo. Por exemplo, lá há pouco eu falei, a gente tem 400 servidores só no nosso projeto lá, e pipocando mais, todo dia nasce assim. Né? Não dá, as regras de segurança impedem que tu configure para comunicação não autorizada, firewall para cima, para baixo, de trás para diante, da esquerda para direita, não tem como. Né? Então, é melhor que não ter nada para registrar estatístico, mas... Existe gente que usa que nem que queira pode participar da estatística. Né? Então, é uma medida parcial. Então, tem mais gente, certamente tem mais gente usando até do que aquilo ali. Mesmo entre os que queriam usar, mas não dá para registrar. Né? Eu tenho uma conta pessoal aqui que eu saio da minha cabeça louca um dia, entendeu? Não tem base científica nenhuma, nem nada, mas eu pego o número que está aqui e multiplico por 20, tá? É totalmente empírico. Não, assim, a gente tem que... O Popcom, como toda pesquisa, é uma pesquisa, certo? Não é um censo. Então, assim, se a libc, que está instalada em 100% dos Debians que rodam Linux, tem 200 mil, certo? Um que tem 20 mil significa que é usado por 10% dos usuários. Certo? Não significa que é usado só por 20 mil pessoas, mas o importante é o percentual. Certo? Então, se 20 mil é 10%, 2 mil é 1%, e 250 é 0,5%, mais ou menos. Não é isso? 0,5%? Não, é 0,1%. É, 0,1%. O que é um número razoável para o caso de uso do LTCP, sacou? A gente nunca pode levar esses números como absolutos, mas como uma pesquisa. Inclusive, seria uma mudança legal no Popcom, né? Usar o percentual e usar a libc como 100%. Sacou? É uma pesquisa, né? Não é um censo. Boa noite. Sou o Vitor, trabalho na Prodabel, BH, Minas. Trabalho num projeto de inclusão digital que tem como sistema padrão o Debian. Eu trabalho mais especificadamente na parte de instalação de dispositivos. Sou usuário iniciante e a gente lá tem muito problema com isso, principalmente questão de impressoras. Né? A gente tem muito problema com drivers de impressora que não é compatível, que não instala, ou quando a gente encontra um driver da impressora, o driver que é correspondido àquele aparelho não funciona. Aí eu gostaria de saber... Na Debian, quem trabalha com essa parte de desenvolvimento desse setor, por que desse erro e o que está sendo feito para corrigir essa falha? Cara, o movimento de software livre, tipo o GNU, o Stallman começou porque ele não conseguia mexer na impressora. Tem tipo 30 anos, sacou? Mas, se eu tivesse cometido algum equívoco na colocação... Mas isso pode... não é Debian. O que acontece é o seguinte. Existe, por exemplo, a... como é que é? Print.org? Como é que é a da LSB? Hã? Open Printing, Open Printing, ela tem um trabalho específico de coletar
dados de impressoras e produzir os drivers. E nós empacotamos o trabalho desses camaradas aí, entendeu? Então, assim, o que tem no Debian, geralmente, produzido, gerado diretamente pelo Debian, é código para manutenção da sua infraestrutura. Por exemplo, o sistema de upload de pacotes, quando o pacote chega lá, o que, que vai fazer essa coisa toda, né? Tem até o que eu vou falar amanhã de Notify, que é a observação de file system. O Debian aproveitou essa possibilidade, nessa feature, e desenvolveu um código em cima para ver quando chega o pacote, gerenciar lá dentro tudo. Mas, assim, quem no Debian trabalha desenvolvendo driver de impressora, que eu acho que é mais ou menos o que você perguntou? Ninguém. Ninguém. Não é um trabalho específico do Debian também. Né? Não sei se tem alguma equipe. Tem uma equipe de manutenção de coisas relacionadas ao CUPS, eu acho. É. Mas, assim, ó, uma coisa que você tem que entender é o seguinte. Por exemplo, o Debian 8 ele foi lançado em maio desse ano. Certo? Se você for comprar uma impressora que vai ser lançada no fim desse ano, existe a possibilidade de que essa impressora não seja suportada, certo? E, assim, às vezes também falta instalar o pacote certo, porque, por exemplo, os drivers para impressoras HP estão em um pacote, tem um outro pacote com drivers de outras tantas impressoras, mas, assim, em geral, se você tiver cuidado na hora de comprar as impressoras, tende a não ter tanto problema. Inclusive, hoje em dia, configura automático e tal. Se ela for USB, você pluga lá e funciona automático. Mas, assim, tem que ser, ver se o pacote que precisa está instalado. Assim, eu acho que a maioria das impressoras mais comuns, simplesmente instalar o pacote certo vai fazer com que o CUPS reconheça lá o driver. E ter esse cuidado, né? Assim, isso vale para qualquer hardware, certo? Se você for comprar um computador com um HD que não existia na época que o Debian foi lançado, é possível que o driver daquele HD não esteja no kernel, certo? Então, aí para isso existe, no caso do kernel, sempre tem backport do kernel, então você pode instalar o kernel mais novo. Imagino que os drivers de impressora também tenham backport, então tem que ver isso, eu não mexo muito com isso, mas tem que ver, o pacote certo... tentar o backport e essas coisas. Seria o mesmo que ocorre com os outros dispositivos, de espécie smartphone, tablet, porque a gente também tem problema com isso lá. Alguns smartphones não aparecem. Dispositivo, cartão de memória. Pode ser que falte o pacote certo também. Porque alguns dispositivos deles, quando você pluga, o computador vê como se fosse um pendrive. Alguns ele vê como se fosse uma câmera. Alguns ele vê como se fosse um MP3 player. E às vezes no próprio celular você pode escolher se ele vai aparecer como um player de música ou como um pendrive ou sei lá o quê. E aí às vezes falta só o pacote certo para suportar isso. Falta o pacote no dispositivo ou no sistema, no caso? No caso dos Androids aí, especialmente com o Debian GS, funciona bem se tu instalar um pacote e relacionados à interface MPT. Aí tu vai enxergar tudo lá dentro. Tá? Mas não é instalado por default, então tu tem que ir lá e selecionar o pacote. Tá? E quanto a dispositivo, por exemplo, eu tenho um desktop em casa com uma placa de vídeo que foi lançada depois com o GS. Eu sabia que ia dar problema, e deu. Claro, eu tive que ir lá, mas foi um risco calculado. A placa era muito nova. Acontece, como ele falou ali, né? É muito nova, não tinha suporte ainda, né? Mas baixei do fornecedor, deu, funciona, está lá. Logo, a próxima versão de Debian vai suportar aquela lá, placa lá, direitinho. E isso tem a ver com a questão do sistema de arquivo, que é FAT, do Debian não reconhecer o FAT, tem a ver isso? Não. Eu queria fazer um comentário a respeito de devices externos, assim, de armazenamento de arquivo, que eu já reparei que acontece também. É o seguinte, quando tu faz a instalação do sistema por um USB drive, o Debian cria uma linha no FSTab
como se aquele dispositivo fosse meio somente leitura, ou sei lá. Ele cria uma linha meio controversa ali no FSTab a respeito daquilo. E aí, quando você pluga outra... Terminou de fazer a instalação, você pluga outra coisa no sistema, ele... Ou ele não escreve, ou ele não lê corretamente, e aí você tem que apagar essa linha do FSTab para ele funcionar como uma USB hot plug ali, direitinho, entendeu? É, eu já peguei máquinas com esse tipo de problema, que não era problema de módulo faltante, não era problema de habilitar no device corretamente, se era o MTP ou funcionar como câmera, era só essa linha que estava com problema. Então pode ser várias coisas também, eu acho. É, tipo, o FAT é bem tranquilo. O problema é quando é NTFS. Aí você vai ter que instalar um pacote específico para ele conseguir ter acesso de escrita e de leitura. Ok. É, no caso do modem 3G, também o mesmo problema, no caso? Ou é um problema à parte disso aí? Isso depende do modem, né? É, tem, por exemplo, os modems USB 3G... Geralmente eles são duais, eles funcionam emulando um CD-ROM para te dar o sistema de instalação para Windows, né, dele. Né? Então você coloca, o Windows reconhece como sendo um CD-ROM, já faz a instalação automática, e aí tem uma operação chamada de switch modem, que ele troca para modem, e aí ele, detectando que já está instalado, ele passa a funcionar como modem. Tem um pacote específico, que eu acho que é USB Switch, alguma coisa assim, que como o programa é para Windows e você coloca num Linux, o Linux não reconhece, não há instalação, mas o próprio Linux já opera o modem. E aí, ativando esse programa, ele força o modem a trocar de CD-ROM para modem, e aí ele funciona normalmente. Tá? Quem mais? Nova pergunta. No fim, eu quero o seu cartão para resolver meus problemas, viu? Uhum. Alguma pergunta, por enquanto? Enquanto alguém pensa em alguma coisa, eu vou pedir rapidamente aqui para o Giovanni e para o Kanashiro, cada um uns 2 minutinhos, falar aí da experiência recente deles, né, que... Do nada ali aconteceu alguma coisa e eles praticamente caíram dentro do Debian ali, né? Como é que foi e tudo mais. Né? Boa noite. Para poder comentar aí, jogo rápido, como é que eu caí de paraquedas, porque achei assim, dentro dos últimos 2 meses foi mais ou menos assim que aconteceu. Né? Eu sou coordenador do curso Técnico Informática lá na minha cidade. E a situação começou mais ou menos quando os alunos resolveram fazer um FreeSol esse ano, né? E a partir daí foi surgindo as discussões e o pessoal estava bem empenhado. E para ajudar eles eu comecei a interagir mais nas listas de discussão. E depois desse episódio do FreeSol eu parti também para as listas do Debian. Porque eu comecei a usar o Debian em... mais ou menos 2007, né? E até então estava só como usuário mesmo. Aí eu falei, eu acho que eu estou em débito, né? Preciso fazer algo a mais, retribuir, né? Eu acho que pesou na consciência. E, coincidentemente, em abril, o Heriberto lançou as videoaulas, né? Assim, às vezes, no primeiro momento, a gente olha lá, parece que é maçante, né? Você pegar uma videoaula lá de 3 horas, que é... O que ele mostrou aqui em 40 minutos, né, o backup fix, tá, quase decorei já o procedimento do backup fix. Mas aí você vai vendo com todos os detalhes, né, como é que funciona, o processo é assim, é bem detalhado. Né, mas você cria gosto, é igual ele falou, um quebra-cabeça de gente grande. Aí você começa a mexer, cria gosto. Né, então, a partir daí, eu interagindo na lista, comecei a mandar e-mail para ele. Aí teve a questão da MiniDebConf. Aí eu comecei a dar uns pitacos lá, né, da palpite, vamos fazer isso, né, tal. Até a questão do terceiro acabou saindo, mas ficou aquela questão, vai ter
área do, lá de usuários, não vai ter, precisa fazer proposta, estava vencendo, até estava, eu e o André estava comentando agora há pouco, que foi em cima da hora isso, né? Aí, por fim, colocaram eu lá que eu era o responsável, sendo que eu nunca tinha feito isso. Eu falei, vamos continuar interagindo aí que vai dar tudo certo, né? Então, e cai também na questão que todo mundo comentou aqui, os palestrantes, o Debian é assim, você tem algo para fazer, você chega lá e faz. Você não precisa ficar pedindo permissão, ficar vendo como é que é. Eu também tinha visão que achava assim, um DD, o pessoal do time do Debian era quase um semideus, né? Inalcançável, eu imaginava que era assim. Aí depois disso, a partir do momento que você vai tendo esse contato, você vai tendo essa vontade de participar, você vê que é assim, está todo mundo ali disposto para também para que quer que você participe também, quer te ajudar. Isso aí é muito gratificante e motiva a gente também a continuar, né, tá empenhando aí. Igual ele citou, eu resolvi fazer um trabalho de QA para ver se eu estava aprendendo, né, como é que era o empacotamento. Mandei para ele, a gente trocou mais alguns e-mails, deu tudo certo, fez o upload e foi igual ele falou, em 48 horas o pacote já estava lá no Debian, o Ubuntu passou lá e já pegou antes mesmo de entrar no, de aparecer lá no PTS, que tinha sido atualizado, lá no Ubuntu já estava o pacote. Foi bem interessante isso. Então, assim, todo esse procedimento, e quando, assim, eu comecei a aprender coisas que eu não tinha usado, igual expressões regulares, porque eu não sou programador. Então, assim, eu estou aprendendo outras coisas bem fora, assim, da, igual que eu sou mais da área de educação, né, apesar de ser técnico, mas também mais a parte didática, né? Então, questão de versionamento, né, o Git, estou aprendendo agora, o inglês está ajudando bastante também. A vantagem de estar numa comunidade, assim, num projeto grandioso, é que a gente também tem que, você vai estar aprendendo de todos os lados, todos os, não só da parte técnica, né? É uma formação como um todo que tem. Então, é uma coisa que realmente vale a pena. A gente fica, né? Eu fiquei muito satisfeito de ver que está dando certo as coisas e há uma motivação a mais para continuar. Só um detalhe, o Spectra, que é DD, ele é médico, né? Então, não é programador, ele é programador. Além disso que o Giovanni estava falando aqui, né? Assim, eu acho que qualquer um tem total capacidade de contribuir, etc., porque não necessariamente pode contribuir com empacotamento, né? Como apresentaram hoje, questão de tradução, etc. Eu acho que o importante é o feedback da comunidade, que o pessoal geralmente te abraça quando você realmente quer contribuir, quando você se empenha em fazer algo. O pessoal aqui, os DDs, etc., eles não hesitam em... Pode mandar um e-mail para o Heriberto aqui meia-noite, que ele não se importa, ele responde. Nem demora, no outro dia está lá na tua caixa de entrada. No outro dia está lá a resposta da sua caixa de entrada. Então, acho que assim, é uma questão muito gratificante quando você vê. Assim, por exemplo, você fala, pô, olhei lá o pacote com meu nome lá, não sei o quê, um monte de gente usando, né? E aí é gratificante. Eu acho que isso é legal, a gente tentar trazer mais gente para a comunidade aqui no Brasil, para a gente conseguir puxar mais coisas para cá, eventos, etc., mais investimento. E aí depende de cada um querer se esforçar e querer aprender, né? Porque o crescimento técnico e até pessoal, às vezes tem a oportunidade de você viajar para fora, por causa de algum evento, alguma coisa. Eu já tive essa oportunidade com o Debian, então eu acho que é questão de você só querer se querer, né, se empenhar para isso, que as portas vão se abrindo automaticamente para você. Então, assim, eu acho que é uma boa oportunidade para todo mundo que quiser se interessar. E tem bastante gente aqui capacitada para ajudar todo mundo aí. É isso. Uma outra coisa também que é interessante do projeto, que é tudo aberto. Aí você começa a conhecer a estrutura e ver a grandiosidade do projeto Debian, né? Então, o Heriberto foi explicando
Né? Isso eu falo mais da parte de empacotamento, porque é o que eu estou ligado, né, atualmente. É, a questão do... Como está tudo aberto ali, todos os... É, o fonte, a página... ali no PTS, né, que tem o diretório Debian, todo o trabalho que faz está aberto, aí então serve como fonte de pesquisa para você continuar. Né? Então, você está numa dúvida assim, ó, como é que faz um arquivo ATT, não está rodando e tal, você pode ir num outro pacote equivalente e dar uma olhada, né, para ver se é um pacote parecido. Igual teve um episódio que o pacote que eu estava trabalhando era GPL2, a licença, e eu não estava sabendo como é que colocava lá no copyright. Aí eu fui, dei uma repassada lá nos pacotes que o Heriberto mantém, achei um lá, falei, ele faz assim e tal, vou fazer, né? Aí peguei, fiz igual, mandei para ele. Aí ele me mandou, o pacote não é assim que faz, tal, tal, tal. Aí eu tinha que falar, não, eu fiz assim, de acordo com esse pacote, né? Aí ele comentou, nossa, esse pacote eu adotei e acabou passando batido, até foi bom você ter mostrado que agora eu vou corrigir isso. Então, essa interatividade é interessante também. Até esse pacote que eu trabalhei nele, fiz o trabalho de QA, aí eu acabei adotando, né? Aquela hora falando do Popcom, o número de usuários, então ele está mais ou menos 800, né? No Popcom está em 800. Era um pacote órfão, não tem o... Lá o upstream não tem site, o upstream não faz mais nada, né? Não tem changelog, estava totalmente abandonado. E com os cálculos, né, que a gente estava fazendo aqui aproximado, então quer dizer que 800 é um popcom até razoável. E era um pacote que não tinha dono. Estava ali, continuou no Debian, né? Nem o upstream não tem mais interesse nele, mas ele está lá e está sendo usado. Né? Então isso aí que é interessante, ver esses pacotes. O que for possível fazer, né, principalmente em pacote órfão, que vai estar ali refletindo numa comunidade muito grande. Então, isso aí também é uma coisa que pesa bastante para a gente, assim, e é gratificante para estar tá mexendo. É mais um motivo, né, que motiva a gente. Ah, vou falar então um negócio aqui, não pelo número, mas assim, pela situação que ele falou, tem uma interessante também, que eu fui dar uma olhada... Eu gosto de olhar no PTS a situação das coisas que eu uso, né? Outro dia eu fui olhar o VLC. VLC está lá no alto, sendo mantido direitinho. Tá. Aí tinha uma mensagem assim, no PTS dele. VLC depende de uma library tal lá, que está órfão. Eu falei, pô, eu uso VLC pra caramba. Os filmes que eu passo, tipo, eu vou passar filme amanhã e tudo, VLC... a library é ZB, alguma coisa, me esqueci agora o nome. Vou dar uma olhada, estava órfão. Terminei adotando o pacote que já estava órfão há muito tempo e dando uma recauchutada nele. Né? O popcom dele hoje é 77 mil e ele estava órfão já há algum tempo, ZVBI, e sendo utilizado aí por gente importante, né? O VLC é um exemplo. Vou fazer uma pergunta agora, questão da comunicação no IRC. Eu vejo lá que o pessoal fica às vezes online 24 horas. Aí eu tirei a prova que eu estava lá na bancada e o terceiro passando no corredor. Eu corri lá no IRC e o terceiro estava online no IRC. É algum cliente, tipo, ele deixou uma máquina ligada lá para receber ou tem um cliente que depois ele recebe essas mensagens? Dá para ficar 24 horas no IRC, porque a gente depende de um computador, né? O computador tem USB, né? Então, a gente consegue ser retroalimentado pela USB. É só você conectar na USB e ficar se alimentando da USB ali, entendeu? O que acontece é o seguinte, as pessoas deixam, normalmente, o IRC... Aliás, o IRC é uma coisa que é interessante vocês saberem. O IRC, para quem não conhece, eu mostrei hoje aqui... Esse era o nosso chat do início da década de 90. Para mim, obrigado. Esse era o nosso chat do início da década de 90, e tem os canais. Então, eu lembro que ali em 1993, por exemplo, 4,
4 já tinha internet em casa, 3 em local específico. Eu entrava lá no canal Brasil, tinha 10 mil pessoas lá dentro. Canal Rio de Janeiro, que é a minha cidade, 2 mil e poucas pessoas. Então, aí por ali a gente conversava com as pessoas e tudo. Aí veio o ICQ, outras coisas, né? Com o ICQ o IRC começou a dar uma queda e hoje ninguém mais conhece IRC. Exceto técnicos. Então, o Debian usa o FTC e tem também o Freenode. No Freenode tem canais de tudo que vocês imaginarem que tem por aí, Medwik, Zen, C, o que vocês imaginarem. E tem coisas, por exemplo, de Medwik, de WordPress mais avançadas, que eu não achei em lugar nenhum a resposta na web. Entrei no IRC, mil e tantas pessoas lá dentro, perguntei, 2 minutos depois eu tinha a resposta na tela de como fazer. Então, quem é técnico, o servidor é o FTC. Eu uso como cliente o Conversation, começa com K, do KDE, porque eu uso KDE. Isso é um problema meu se eu uso KDE, tá? IMC Edit, ninguém tem que se meter com isso. Né? Então é o seguinte, o Conversation, por exemplo, já vem com os canais OFTC, que ele chama de Debian e Freenode setados. É só você entrar no canal que você quer lá. Debian tem vários, depende do que você quer. Tem o Debian Forensics, tem o Debian BR, tem o Debian Geral, é só você procurar lá o que você quer, tá? E aí, o que acontece? Esses técnicos que você vai encontrar, às vezes você entra e encontra numa sala de Zen, alguma coisa, 3 mil pessoas lá do mundo inteiro, esses caras que frequentam a IRC, eles deixam o computador ligado 24 horas por dia, muitas vezes em casa, muitas vezes no trabalho, então é a mania de quem frequenta a IRC. Funciona meio que como um e-mail, sabe? O cara vai dormir, amanhã de tarde ele chega, dá uma passada geral em que rolou aqui. Isso eu sei. Responde 3 da manhã uma pergunta que foi feita às 11 da manhã. Aí, e sem contar o fuso horário, contando assim, vamos botar fuso horário zero. Lucas Castro está aqui com a gente. Então, o que acontece? O terceiro mesmo estava aqui, eu dei uma sacaneada nele, né? Falei, pô, tu tá ausente aqui, cara. Ele olhou para o meu lado assim, porque eu estou aqui, eu não estou lá. Aí ele falou, é porque lá em casa eu tenho um proxy que fica conectado, mas pode ser a máquina também, mas no caso dele, cai com o que você falou, tem um proxy que fica conectado e quando eu volto eu ligo a máquina e vejo tudo. Mas muitas pessoas aqui deixam a máquina o tempo todo. Pois é, exatamente. Alguém daqui quer falar? Mais perguntas? Boa noite, meu nome é Augusto, sou um usuário bem iniciante mesmo, tem um ano que eu conheci o Linux, pode se dizer, e já comecei de cara com o Debian. Tive alguns problemas, mas graças ao Vivo Linux lá na internet, já solucionei bastante. Eu não conheço tão profundo como funciona a comunidade, eu gostaria de tentar entender bem mais essa comunidade, porque foi uma paixão à primeira vista, né, do Debian. E como todo mundo está falando, um colabora, outro colabora, eu acho isso bem interessante. Aí eu gostaria talvez saber de algum site, alguma coisa que eu conseguiria e pesquisar profundamente sobre isso. Igual teve uma palestra que infelizmente não consegui vir. Tipo, a gente não é programador, mas a gente pode ajudar o Debian. Aí eu gostaria de entender isso, talvez alguma coisa rápida. E uma outra perguntinha. Lá na minha faculdade, geral usa Windows. Então eu já sou crucificado por causa que eu uso Linux. E quando eu salvo alguma coisa, eu uso .docx, igual no LibreOffice. Aí todo mundo me critica por causa que chega para eles, dá erro. E eu queria saber, talvez tenha alguma coisa que eu poderia salvar de algum outro jeito para chegar no Windows deles, não der tanto problema para mim não ser tão apedrejado na faculdade igual eu sou, por usar Linux.
que eu sou praticamente o único quase que usa na minha sala. Mas agora você pensa, um só contra mais de 20 na sala e aí eu sei... Quanto à questão do ODT, eu vou pular essa, a gente resolve aí em seguida, tá? Essa eu não vou te responder agora. Mas sobre a colaboração, a palestra essa que aconteceu hoje de manhã foi a palestra do Guaraldo, e aí ele listou uma série de formas da pessoa fazer parte, colaborar, né? Na área que ela se identificar melhor. Aí, em seguida, a gente fez uma palestra sobre a área específica de tradução. Então, isso pode interessar algumas pessoas, né, em colaborar nessa área, que precisa de colaboração também, né? Então, existe um recurso interessante, que é o Wiki do Debian Brasil, que explica, né, dá detalhes de como poderia acontecer essa colaboração. O endereço é wiki.debianbrasil.org/traduzir. Então, dentro da Wiki, a parte específica de tradução, que é a equipe onde eu estou participando. Então, lá, né, não sei se é o caso específico para ti, mas talvez para alguém que esteja escutando agora e tem vontade de colaborar, essa é uma das formas, né? E, então, existe uma equipe brasileira, a gente trabalha só com brasileiros ali dentro, fazendo a tradução do Debian, do material produzido pelo Debian, para português do Brasil, para que os usuários brasileiros possam usar o sistema operacional no idioma nativo, padrão deles, né? E é uma das possibilidades, né, da pessoa chegar, se aproximar mais ao Debian e colaborar. No ritmo que o voluntário definir, se tu tem uma hora por semana, por mês, tu vai usar aquela hora para colaborar, né? Se tiver mais tempo, pode daí avançar no ritmo. Porque às vezes, igual eu, faço faculdade, comecei em inglês, moro bem no interior do interior ainda, né? Então, a minha internet, quando ela está no auge, assim, lá para meia-noite, ela chega a 300 kbps. Pensa na internet top, né? Então, aí eu sofro muito com esses negócios de vídeo, esses negócios, você tem que só ficar lendo. Tem vezes que eu tenho que ficar traduzindo esses negócios. Lá onde também eu moro, onde eu vi, só tem duas empresas que trabalham, que mexem com Linux. Uma é de mármore e granito, não sei qual parte do Linux que eles usam, e uma só usa o Ubuntu. E eu já não vou muito com a cara do Ubuntu, não. Eu, de cara, já... E lá eu já comecei a fazer uma pequena galerinha e já começou a migrar já para Linux. Aí eu falei, pô, pelo menos alguma coisa estou fazendo, né? Já migrando para mostrar o que é bom de verdade, né? Porque o pessoal usando Windows, para mim, é um sacrifício. Eu vejo dar uma agonia. Então, aí, essa questão de ajudar, foi interessante, você falou do quanto tempo a gente vai ter, né? Que talvez eu não tenha todo o tempo, talvez eu tenha pouca coisa de tempo para me estudar, para me fazer coisa, para tentar ajudar, entendeu? Nessa atividade específica da tradução, a gente trabalha basicamente, o meio de comunicação é e-mail, e são arquivos texto pequenos que a gente troca, então uma conexão de internet não precisa ter uma largura de banda absurda, né? Esse limitador, assim, esse problema não teria, né? E a questão de montar um grupo local de usuários é fundamental para que aconteça, que as pessoas vão chegando, vão compartilhando, né, os problemas e as soluções. Então, esse é um passo importante, né, montar uma equipe local para que as pessoas possam, então, trocar essas ideias. E calma, o Ubuntu é só um primo feio, cara. Não precisa ficar com essa revolta toda, não. Ele é muito feio, cara. Só para comentar, a tua situação é mais ou menos igual à minha. Eu também sou do interior, do interior, do interior, né? Mas eu sou do sul de Minas, a cidade de Poço Fundo. Fica mais uma referência, assim, para quem conhece a região, entre Pouso Alegre e Alfenas. São as cidades maiores ali próximas. Poços de Caldas, mais ou menos por ali. O ano passado, eu fiz, não falo nenhum... um micro Debian Day, um nano Debian Day, né? Então eu reuni os alunos, né, até eu acho que o Debian Day o ano passado foi no sábado, né?
acho que foi no final de semana. Aí na sexta-feira antes, eu reuni os alunos, né, preparei uma apresentação lá para passar o projeto, como que é o projeto Debian, né, de modo geral. E até, inclusive, eu peguei um desses vídeos que o Fisli disponibiliza, as gravações, uma palestra do Heriberto falando também sobre o projeto. E passei para os alunos, para eles conhecerem. Então, assim, na minha região lá também, são poucas empresas. O conceito de software livre ainda é diferente, né? É novidade, dependendo da situação. Lá a gente tem um Instituto Federal, um campus na cidade vizinha. Lá aí já facilita mais as coisas. E a gente sempre tenta fazer eventos assim, em parceria. E o interessante é ver mesmo as listas, ver o que o pessoal tá fazendo, né? E tentar fazer esses eventos descentralizados, tipo um FreeSol, o Debian Day, e levar o nome do Debian onde puder. Então, assim, vou fazer alguma coisa, tenta ver se encaixa, assim, isso é determinado serviço, sistema, o que for, no Debian. Então, é uma forma também de estar interagindo, né? Promovendo o nome do Debian. É também uma coisa interessante. Complementando o que os colegas já disseram, tu não estava aí, pelo visto, na palestra pela manhã, o Debian precisa de gente de variados conhecimentos, né? Há pouco, aí, uma hora atrás, se comentou das licenças. Tem que ter advogado. Ué, para quê? Para analisar as licenças, e, de repente, o que é legal num país é ilegal no outro, e tem que debater qual vai ser a explicação ou a solução que vai se dar nisso aí. Precisa de designers. Não precisa fazer uma linha de código, mas precisa bolar uma cara nova para o Debian, né? E sabe que programador é ruim de estética. Precisa gente de usabilidade para... precisa gente pensar caras de programas, dar sugestões no upstream, porque uma coisa que sempre se incentiva é quem participa no empacotador participar do projeto upstream, para já lá na origem resolver problemas ou melhorias, né? Não ter que ficar fazendo um patch grande no pacote a cada vez que desce uma versão do upstream, né? Resolve lá na origem, se comunica com eles, ou melhor, entra no projeto origem, né? Melhorar questões de usabilidade, porque o jeito que um técnico usa é diferente de como uma pessoa inocente usa, né? Ou uma pessoa mal, eu chamo assim, o usuário de Windows não é treinado, ele é adestrado, né? Senta, rola, deita, né? E eles decoram, porque o Windows é ilógico, não tem sentido as coisas ali, meio sem pé nem cabeça, a maioria das coisas. E aí as pessoas decoram com muita dificuldade como fazer as coisas. E não conseguem se desapegar. Pô, levei 5 anos para aprender como imprimir aqui, e agora tu quer que eu desista disso, que eu levei tanto tempo? Né? Então, é diferente. Para teu grupo ali de amigos, tu pode dizer que vai começar a aparecer mais joguinho para Linux, né? Agora, a Steam, sabe? A base do Steam é o Debian. É o Debian. E se tu instalar o Steam no teu Debian em casa, também vai funcionar direitinho, né? Então, vai cada vez aparecer mais jogos legais, que é um ponto de venda do Windows, são jogos. Isso é fato. Então, mas vai cada vez mais aparecer jogos. A Steam tem uma força comercial por trás disso. Vai puxar mais gente lá para dentro, né? E eventos, por exemplo, isso aqui, essas coisas não acontecem sem gente se movimentar, né? Exigiu algum esforço de programação para estar todo mundo aqui? Não é esse o caso, mas tem que fazer acontecer, né? Então, tu se associar, movimentar lá na tua cidade, conversar, mostrar, trocar ideias, contatar outras pessoas, entrar lá nas listas de discussão, participar, entrar no canal IRC, se comunicar com outros, né? Até para tu ver que tu não está sozinho nisso. Tem mais gente trabalhando, né, e querendo fazer as coisas ficarem melhor, né? Então, tem
variadas formas de ajudar. Não sei se eu consegui explicar melhor. Obrigado. Só para relatar aqui, há pouco o Lucas Castro aqui pediu o contato aqui do Giovanni e do Kanashiro, porque ele está interessado em ver como eles começaram a fazer empacotamento e tudo, e ele quer interagir, né? E aí isso tudo por IRC, tá? O IRC está rolando junto com a gente, as pessoas estão conversando com a gente aqui agora, tá? Então as pessoas estão aqui, eu estou respondendo e está todo mundo interagindo. Além dos jogos da Valve, tem a iniciativa do Debian Games, que é software livre, né? Então, para apontar aí que existe muito jogo, muitos jogos livres, tá? E muitos sensacionais, viciantes, cuidado. Se quiser a recomendação, tem o Metal aqui, ó, tem inclusive um pedido de ajuda de código upstream para o FreeCraft. Né? Warzone é um serviço. Eu viciei, foi no... Como é aquele de estratégia? Era quadra a quadra? É. Não, Busy Flag tem muito tempo. Free Civ era um, mas o Free Civ tem que ter bastante paciência, acho. Jogar por dias. Mas, enfim, tem uma infinidade de jogos e tem um time, Debian Gamers, eu não sei, eles parecem muito bem organizados, o pessoal, né, empacota muita coisa, os caras jogam muita coisa para dentro do Debian, são softwares livres. É, né, para quem, né, quem se interessa por esse tipo de coisa, é um time legal de se unir, de tentar contribuir. Tá? Tem isso também, né, a questão do time. O Debian tem times, isso é interessante. Então você pode fazer empacotamento dentro de um time. Dentro de um time tem trabalhos diferentes. Por exemplo, eu sou do time de forense. E quando eu empacoto alguma coisa, o dono do pacote não é o Heriberto, é o time. Eu sou um co-mantenedor, né? E a questão do time é que se acontece alguma coisa, sei lá, você resolve tirar umas férias de 6 meses, alguma coisa assim, o time mantém o pacote. Se precisar de alguma coisa, alguém vai lá e faz uma ação de time, né? De time, que a gente chama team upload. E mantém. É também um excelente ambiente para você se introduzir no Debian, porque ali você vai encontrar sponsors facilmente, você vai encontrar muito trabalho a ser feito, sempre, né? Então é um negócio legal também. Mais perguntas? Mais nada? Cadê o microfone? E como é que está essa, assim, cheguei agora, né, estava andando por aí, mas como é que está a articulação com outros grupos Debian do Brasil? Eu já vi que tem um aí que é lá de Maceió, sou lá de Maceió também, mas assim, como é, se vocês aqui têm uma articulação e a questão da iniciativa do Debian Day, se existe uma, digamos assim, uma diretoria nacional que coordena, ou cada um lá na sua cidade entra em contato mesmo com o Debian e faz a coisa acontecer? No grupo Debian Brasil, bom, primeiro, no Debian não é necessário pedir permissão para tu sair, assim como o colega ali, qual é teu nome mesmo? Augusto, que ele mora lá no interior do interior e onde nem o interior chegou. Né? Ele vai fazer um grupo lá, vai fincar a bandeirinha do Debian lá agora e aí vai dominar aquilo lá, né? Vai dominar. Então, não é preciso permitir, só que se tu se articular com outros grupos, vai obter mais informação, mais reforço de informação, até uma segurança melhor, para ajuda para organizar alguma coisa que tu queira realizar na cidade, etc. Sincronizar eventos, evitar que divida esforços, né? Tipo, realizar um evento paralelo ao FISLE aqui é difícil, né? Ah, todo mundo quer vir ao FISLE. Só trocar a data, espaçar um pouco, coisa assim. Então, no Debian Brasil, é meio que um ponto focal, assim, para quem quiser se articular. Lá na tua cidade,
Se entra no grupo ali, tem a página, tem no Wiki, acessa o Wiki, tu já vai ter a página da comunidade aqui dentro do softwarelivre.org, aqui da SL, né? E ali o pessoal troca ideia, né, para isso, né? Não é a parte técnica isso, é a parte de organização de grupos locais. Tá? Para isso, como tu falou, ah, é mandatório, é obrigatório? Não, não, mas é uma ajuda. É uma ajuda. Tu quer lá, o grupo lá de Maceió, se articular melhor, chamar a atenção de outros grupos no Nordeste, se apresenta lá, oi, estamos aqui, gente. Tem mais gente aqui do Nordeste, desse lado, sabe de alguém, talvez apareça mais gente por lá, que queira organizar um evento lá regional, talvez, né? Regional, para chamar gente de um raio de ação, ou concatenar, vamos chamar assim, concatenar eventos, ó, um mês num lugar, um no outro mês, na outra cidade, lá do outro lado. É assim. Temos que nos encontrar, a gente não somos uma multidão infinita de pessoas, não somos 200 milhões, então a gente tem que se achar. Eu não sei, eu não sabia que tu tinha um grupo lá em Maceió, né? Não tenho. Na verdade, eu perguntei como é que se dá essa articulação, na verdade. Até para quem sabe, pode, acho que já deve ter tido iniciativas lá, não sei se o pessoal... Vai, procura, já... procura. Mas, desculpa aí. Eu passo parte da lista, Daniel Pimentel, da lista do Debian, né, Debian Brasil, e também da outra. Tentei contribuir com algumas coisas, mas meio que me afastei um pouco, né? Mas, tipo, anteriormente, teve o Debian Day, o pessoal lá, tipo, que organizavam o FreeSol, o Develop Freedom Day, também, inclusive, até vou organizar isso daí também. Tem um pessoal de Arapiraca lá que também participava. Então, a gente teve um Debian Day, depois, tipo, a galera, sei lá, cada um foi pro seu canto, não sei o que foi que aconteceu, e meio que os caras ficaram dormentes, né? Aí, até então, em Maceió, tem os caras que usam Debian, tem umas pessoas assim, mas a galera não se junta mais, enfim. É, uma outra coisa também, até essa parte de articulação, é mais partindo do princípio, vai lá e faz. Igual também aconteceu comigo, tanto o FreeSol, o Debian Day, né? E uma coisa também que é interessante, que aí você começa, você interessa e começa a vasculhar. Aí comecei a ler histórico de lista, olhar o wiki do Debian Brasil, né? Aí estava nas páginas lá dos grupos locais, né? Do estado. Aí eu vi que a página de Minas estava, assim, estava bem fraquinha, né? Não tinha tanta coisa. Aí eu já falei, nossa, agora eu descobri que tem os mineiros também, né? Até, inclusive, eu acho que, assim, Minas Gerais tem que participar mais lá, né? Então, já tentar fazer mais coisas também para promover o estado que a gente vê, às vezes, igual aqui no Sul e em outros estados, São Paulo. Só que do mesmo jeito também que a gente estava na outra conversa, comunidades vêm e vão, né? Às vezes o movimento cresce, dá uma baixada, então tem esses movimentos mesmo. E isso aí que quando você começa a olhar, às vezes também serve de motivação. Ah, vamos fazer alguma coisa lá, né, para poder aparecer também e tal. Tipo, rapidinho aqui. Na minha opinião, né, também, eu acho que, assim, os grupos locais, regionais e tal, de repente poderia aproveitar também, assim como vocês estão aproveitando o Fizzle aqui para fazer o mini DebConf, aproveitar eventos pequenos que às vezes chama a gente. Por exemplo, eu organizei lá com o pessoal o FreeSol, teve gente falando sobre Debian e tal, vem uma galera e de repente a galera se articular para poder ir para outros eventos de software livre e se reunir como vocês estão fazendo aqui e expandir, né, a mensagem deberiana e tal. Tem muita coisa para falar, acho que para complementar, tentar focar em alguma coisa um pouco mais importante e efetiva. Repetindo, as pessoas, né, têm que partir de baixo para cima, né, as pessoas têm que se organizar. Achar um lugar que você sempre, eu trabalho na faculdade, eu tenho acesso, eu posso lá abrir no sábado, pode ser a minha casa, na minha garagem, a gente tem uma rede elétrica boa aqui, dá para ligar aquele monte de notebook. Enfim, arrumar, porque tem que sair de graça essas coisas, sabe? Se tiver um custo, fica, né, muito mais complicado você falar, vamos fazer todo mês,
todo primeiro sábado, né, toda quinta noite, né, é, hoje agora com, né, cada vez mais nascendo hackerspace, makerspace por aí, né, a gente tem se utilizado muito do LHC em Campinas. Eu estou em Jundiaí perto, mas tem uma comunidade maior em Campinas, né, teve um pessoal bem fraco lá, porque a gente organizou muito em cima da hora, mas era muito próximo ao lançamento do Jess, eu fui lá e me inscrevi. Ninguém tinha inscrito nada de, né, release party em Campinas, me inscrevi. Foi o mesmo pessoal que estava no FreeSol. Né? Foi fraco? Foi, mas se você começa ali, apareceu gente que eu nunca tinha visto, né? Você começa a fazer um networking, conhecer mais gente. Não foi, né, não foi uma data legal para algumas pessoas irem, né? Mas vamos fazer, né, recorrentemente. E aí eu acho que, retomando inclusive a questão do DBMG, a gente tinha um grupo muito forte de Debian e a gente fazia oficinas. É que o estado de Minas também é um estado muito grande. Né? Então, o DebianMG, na verdade, é um grupo focado em Belo Horizonte, ou era. Né? É, tinha uma lista, a gente discutiu um monte de coisa. A gente tentou fazer uma, né, fazer uma DebConf, o pessoal da Guatemala tinha uma proposta melhor do que a nossa. Foi na Guatemala, né, sensacional. Né? A gente tinha um grupo lá que queria fazer DebConf em Belo Horizonte. Né? E a gente organizava recorrentemente oficinas. Né? O pessoal dispersa, eu estou agora perto de Campinas, né? Não faz muito sentido eu... Né? Vamos organizar uma oficina Debian, né, em BH amanhã e tal. Né? Às vezes, quando eu visito junto, eu já fui... Né? Mas junto assim, a gente é muito amigo hoje. Né? A gente é padrinho de casamento um do outro, tem esses negócios tudo, né? Então, a gente vai em Minas junto lá, 3DD, para poder, né, tomar cerveja e tudo mais. Né? Então, e a gente pega os computadores, discute sobre Debian, discute sobre software livre e tudo mais. Né? É praticamente uma família, né? A gente vai criando um pouco disso. tem um nível alcoólico que é o ótimo da codificação, passou disso, não dá mais. Eu já tenho uma aversão a grupos grandes, porque o Debian é uma parada muito diferente em questão de... Tem pessoas que mudam de sexo, tem pessoas que têm religiões diferentes, e quando você tenta juntar algo como o Brasil, que é tão diverso, dá merda. Como já rolou o Debian Brasil, a galera já se matou, já se ama, e é muito complicado. Eu prefiro partir de coisas bem pequenas, de pessoas próximas, igual o Cascardo falou, que é tipo quase uma família. Junta pessoas ali pequenas que têm interesses naquilo e você começa a construir. Tipo, estou com dificuldade em determinado projeto aqui, me ajuda? Vamos fazer parear aqui, vamos aprender isso aqui junto? Vai construindo isso. Se você ficar tentando esperar, tipo, vamos juntar todo mundo, vamos fazer um evento, não acontece. A própria, essa mini DebConf, o PH que nem está aqui agora, ele ficou na minha cola para eu enviar uma palestra. E se não fosse ele, talvez isso aqui não tivesse acontecido. Alguém tem que tomar porrada, alguém tem que pegar essa bandeira, levar à frente, mesmo que tipo, a gente esteja aqui agora, mas eu não ajudei nada. Ele fez todo o esforço, ele que juntou as pessoas, ele tentou ficar, ô, vem cá, manda uma palestra... Então, tipo, algumas pessoas já mandaram de cara, outras não. Então, coordenar tudo isso é muito difícil. Então, tentar partir de coisas menores é muito mais fácil. Você junta um amigo ou outro, final de semana, vamos pegar bugs de algum pacote, vamos tentar corrigir. Isso é muito mais tranquilo. Você já tem mais domínio naquilo ali, tipo, é que sai um custo zero. É tipo, vamos tomar cerveja, já fiz muito isso, vamos tomar cerveja e vamos aqui. Fazer alguma coisa em prol do Debian. Isso é mais tranquilo. Porque tentar... Tipo, ficar discutindo coisas em listas nacionais e tudo mais, é muito complicado. Mas, às vezes, você não vai conseguir, nos seus pares mais próximos, tirar determinada resposta para o seu problema. E aí você precisa, para fora desse grupo, tentar adquirir esse conhecimento. Aí eu acho bem válido, e você pode escalando isso até chegar na lista global do Debian. Então, é tranquilo. É, só mais um comentário também a respeito de organização. Assim como eu falei mais cedo que achava que os DDs, o pessoal do projeto, era quase semideus, né? Os eventos também eu achava que
vai fazer alguma coisa, tem que ser do porte do Fisley ou do porte do Latinoair. Mas aí quando eu comecei lá com os alunos, que a gente fez o FreeSol, ou quando eu levei para eles a palestra lá para marcar como um Debian Day, aí eu vi que é possível fazer um evento pequeno, né, vai atingir um número pequeno de pessoas, mas a semente está sendo plantada. E tem que começar pequeno e depois ele vai aumentar. Então, assim, agora eu estou de olho na região. Tem alguma chamada de trabalho para algum evento em caixa, já fico ali. Se tiver possibilidade de eu participar, eu vou querer participar. Então, é uma dica também. Tem algum evento regional, não deixa de participar, achando o que eu vou falar lá não vai acrescentar nada. Mas tudo que a gente levar, principalmente levar em nome do Debian, está acrescentando e vai ajudar a crescer cada vez mais. O Lucas Castro aqui, ele está pedindo para falar um pouco mais sobre a mini DebConf que vai ter no Latinoair, né? O Metal já falou alguma coisa sobre essa mini DebConf, eu vou dizer mais ou menos como é que se configurou, porque eu estava ali no início, né? O Paulo que está passando aqui também estava tentando passar na moita aqui atrás também. Tá? E aí o que acontece? O Paulo dá aula lá na UNB, em Brasília, eu moro em Brasília, e ele já foi o cara, né, ele, antigamente o cara que fazia a grade do Fisley por alguns anos, e o terceiro que estava aqui, já teve que ir embora, ele também trabalhava no Fisley, né, então eles se conhecem há muito tempo, os dois são professores universitários, e aí o Paulo de vez em quando tem algumas disciplinas que são dadas pelo terceiro. O terceiro vai a Brasília passar uma semana de vez em quando e tal. E ocorreu de dois DDs que são casados, até a Tássia e o Thiago, eles moram no Canadá. Eu não sei bem o que ocorreu, porque eu terminei esquecendo de conversar com eles sobre isso, perguntar, mas eu sei que eles estavam indo para o Canadá, me parece que foi isso, né, e ficaram um dia em Brasília. Um domingo. E justamente nesse domingo, o terceiro também estaria lá. E eu moro lá. E tem também o Valécio, que é DD no Upload, que é da área gráfica. Nossa, tanto DD em pouco metro quadrado, né? Aí o terceiro mandou uma mensagem assim para mim e para o Paulo. Vamos fazer uma micro DebConf? Acabei de inventar esse termo. Vamos embora, quando vai ser? Domingo, dia tal, daqui a 2 semanas. Tá bom. E a programação? Na hora a gente vê, praticamente ficou assim, né? Na hora a gente vê o que vai fazer, né? Aí reuniu, deu uma galerona lá, deu o quê? Uns 25 pessoas? Deu mais? 35, ele também estava lá, ele é de lá também. Uns 35, 40. Uma hora eu contei 40. Uma hora eu contei 40, né? Ele também, né? Tava lá. Ele. Eu já não lembro todo mundo. Aí eu sei o seguinte, é muita gente, 40 pessoas. Aí é o seguinte. Deu certo um dia inteiro, a gente no improviso, né? E ajeita um projetor aqui, bota mais um wireless lá para funcionar e vira um empacotamento. Naquele dia já fizeram um trabalho de QA, no dia seguinte já subimos 2 pacotes. Aí na segunda-feira, acho que ele já mandou, o Kanashiro já mandou um pacote, né? E assim foi, subiram o quê? Uns 6 pacotes, eu acho, né? Seu também, eu acho que subiu, né? Tá? E assim foi. Aí, logo ali no fim do dia, que já estava tudo certo, vamos fazer uma mini DebConf? Vamos embora. Aliás, o outro, o Paulo Henrique, já falava nisso ano passado. Eu, terceiro, ele lá em Curitiba, num evento, né? Vamos fazer uma mini DebConf? Quando? Vamos fazer em abril? Vamos, mas terminou morrendo. E essa foi em maio. Essa que teve em Brasília, maio, né? Foi fim... 31 de maio, né? E aí, no final do dia, vamos fazer agora a mini DebConf? Vamos. Quando? Vamos ver. Vamos ver. Aí começamos a conversar ali, IRC, lista de e-mails, né, ali, trocando e-mail entre a gente, IRC também. Pô, podia ser no Fisley, podia ser no Latinoair, o outro, podia ser nos dois, podia ser, né. E aí a gente fechou com o Fisley, até teve a facilidade que o próprio Paulo Henrique está trabalhando no Fisley esse ano. E o Latinoair também, a gente já fechou tudo com o Latinoair, foi... Há um tempo atrás ratificamos agora no Fisley, o pessoal do Latinoair já falou com a gente. E aí o molde que vai ter lá na Latinoair vai ser esse mesmo.
que nós tivemos aqui. Como lá pode ter vocês, mas também com certeza vai ter um público diferente, muita gente diferente, as minhas palestras, por exemplo, eu vou manter, mas depende de quem vai para lá, com certeza vai ter palestra diferente e tudo, a gente vai ter um dia inteiro debatendo lá. Ou então, foi feita a pergunta aqui pelo IRC, a ideia vai ser essa. Tá lá no Latinoamérica. Quem quiser participar e tudo mais, a gente fez isso na Wiki do Debian, aberto, toda a organização. Foi lançado aí a ideia, eu coloquei em Facebook, Twitter, e foi lançado também nas listas Debian Brasil e tudo mais. Quem quisesse ir lá, editava o Wiki, botava seu número nos eventos, BR, né? Botava seu nome na grade, o que, que ia falar e tudo mais. E assim foi indo, e a gente chegou a uma grade. E até pouco tempo atrás a grade estava aberta, tinha espaço ainda para quem quisesse participar. Aí, como a grade estava aberta, ainda tinha um slot, eu falei assim, tá bom, vamos fechar esse slot, faltando aí uma semana. Aí eu fiz essa palestra que eu dei hoje, que é como CDD, DM, essa coisa toda, né? Que eu achei que isso pode interessar as pessoas, né? Vamos ver, né? Mas a ideia é essa. Alguma dúvida sobre isso, alguma coisa? Você gostaria de falar disso aí? Porque eles estão acompanhando ao vivo? Ouve. O Lucas Castro aqui disse que o pessoal do Ovirt quer fazer um porte para o Debian. O Ovirt, para quem não conhece, é uma camada de gerenciamento de virtualização utilizando libvirt. Tá? É produzido pela Red Hat, então funciona bem Fedora, Red Hat, etc. Tá? E aí parece que tem um pessoal interessado, não sei se é o próprio pessoal upstream do Ovirt, foi o que deu a entender. O que eu falei com o Lucas Castro, bem, eu posso te mentorar, né? Já que ele deu a sugestão, né? Então, o que eu estou fazendo? Estou convidando ele a começar a colocar a mão na massa, tá? Até tem um amigo meu, o Sérgio, né, que começou a me pedir ajuda para mentorar num pacote aqui e ali, e já puxei ele também, falei, o Sérgio também pode ajudar, tá? Então, é um negócio, né, você deu a sugestão, mas por que o Debian não faz isso? Coloca a mão na massa, não faz porque não tem, né, 50 mil pessoas, tem 1.500 DDs e quantos são mantenedores? Você falou, acho que... 700 e pouco hoje no chaveiro, mantenedor tem 212, no upload está bem. Então, é menor que 1.000, né, esse total aí, então... quem não tem, você pensa, conta aí. Quem não tem pacote, mesmo não sendo DM, tem alguma conta assim? Na conta, todo mundo mantendo pacote, de vez em quando eu faço essa estatística, incluindo DD e tudo, está dando... Mais ou menos hoje, incluindo DD e todo mundo, está dando mais ou menos 2.400 pessoas. Eu pego lá no Devel que tem o People, né, e faço um shellzinho ali. Precisa de mais gente, né? A impressora não funciona. Às vezes é um problema upstream, a gente precisa resolver. Né? Não é um problema do Debian, mas o Debian quer resolver, fazer parte da solução. Né? A gente, né? Eu sou um DD oficialmente, mas eu contribuo muito mais upstream hoje do que com o Debian propriamente dito. Né? Eu considero que a minha contribuição para o Debian é muito mais a contribuição que eu faço upstream. Tá, então, acho que, né, que existem muitas formas de contribuir aí, você está sugerindo, a gente ajuda, né, mas vem participar também. Tá? Tem também um fato que a gente pega a relação total de DDs, de DMs, pessoas que contribuem, está dando lá seus 2.400, mas tem um detalhe, não são 2.400 ativos, tá? O cara botou um pacote no Debian lá em 1999. Mantém o pacote no nome dele. A última vez que ele mexeu foi 2000. E ninguém mais mexeu, ninguém pediu para ajudar no pacote e tal. Ele conta como sendo um desses 2.400. Na verdade, isso tem em toda a comunidade. Toda a comunidade é assim. Acreditamos que a nossa seja a maior, imagine as menores, né? Outro dia eu peguei uma grande comunidade e falei assim, quantos desenvolvedores ativos você tem aí? Uma comunidade grande mesmo, que eu nem acreditei na época que eu perguntei. E o cara me falou assim, mais ou menos uns 100. O quê? Uns 100 mantém isso aí? Só 100? Então, assim, na verdade, a gente tem, na prática,
E outra coisa, isso não é uma crítica, tá? As pessoas, às vezes, enjoam da brincadeira, ou têm filhos, ou arrumam um emprego lá fora que pega ele o dia inteiro, ele não aguenta chegar e ainda mexer com isso e tal. Mas vamos à prática. Na prática, a gente tem bem menos do que esse número aí, tá? Então, é importante. É o que eu falei na minha palestra, é uma coisa que eu aprendi no Debian. Uma vez eu tava falando em um determinado ambiente o seguinte: o Debian tem um contrato social que ele sempre permanecerá livre e nunca será comercial. Aí uma pessoa de nome falou assim: mas contratos podem ser quebrados. O que eu aprendi nessa frase? Chegou o Paulo Henrique, que foi um dos organizadores aqui da Mini DebConf, está no FISN e faz facilmente qualquer evento, mas ele tem limitações, 50 mil pessoas no máximo, mas fora isso ele não consegue. Então, o que acontece? O que eu pude pensar um segundo e responder para essa pessoa? Veja só, eu trabalho no Debian montando pacotes, é meu vício. Adriano trabalha fazendo tradução, é o vício dele. É mais ou menos assim. Sem pejorativo nenhum, mas cada um tem a sua área, que nem o cara de história e matemática, sabe? Os trabalhos são totalmente opostos, esse nunca faria aquele trabalho e aquele nunca faria esse trabalho, né? Eu não consigo ficar uma semana sem mexer em algum pacote. Às vezes não tem nada para fazer, eu pego um QA e vou fazer, eu pego um pacote de alguém e vou analisar, alguma coisa assim. E isso é às vezes de madrugada. Às vezes eu estou até com sono, mas eu quero mexer naquilo e tudo mais, né? Isso é de graça. É um trabalho que é feito por amor. É um hobby. Tem cara que final de semana vai jogar futebol, é o hobby dele. Tem cara que vai ver Faustão, é o hobby dele. Eu vou fazer pacote, entendeu? Eu sou nerd e vou fazer pacote. É o meu hobby. Eu sou apaixonado por isso. O que eu recebo por isso? Nada. E como isso é feito? Com amor. Então, o dia que esse contrato for quebrado, toda essa gente que trabalha por amor vai sair, e nesse exato momento, aquele contrato que quebrou extinguiu uma distribuição e outra será fundada, eu tenho certeza. Motivo pelo qual esse contrato nunca será quebrado. Entenderam? Isso é a maior, na minha opinião, a maior demonstração de trabalho em comunidade, trabalho coordenado à distância, trabalho feito por amor, software livre, ou o que vocês queiram chamar. É uma coisa que eu acho muito bonita e que move o mundo, né? É a mesma coisa. Pega a última linha, por favor. É a mesma coisa que acontece com o Linux. O Linux falaram muito aí, isso é um golpe. Um dia vão fechar esse negócio e todo mundo vai estar dependente, né? Já passou 20 anos aí, até agora não aconteceu, né? O Metal está respondendo via RC. Obrigado. Mais alguma pergunta, gente? Então tá. Quer falar alguma coisa? Será que eu falei alguma besteira? Porque depois que eu falei, todo mundo levantou e foi embora. Tá. Nossa, fui chorar no banheiro. Mais nada, gente? Lembrei, acho que passou alguma coisa na minha cabeça, pena que foi bastante gente embora. Uma forma de contribuir que você falou sobre os vícios, né? Um dos vícios, ainda tenho, mas eu tenho feito pouco pelo Debian, talvez eu deva voltar a fazer, é corrigir bug e reportar bug. Né? E geralmente corrigir o bug que eu reportei. Tá? Então é uma excelente forma. Isso aqui não funciona, em vez de você ficar com o pé quebrado de tanto chutar o computador, né?
Reporte bug, bugs.dev.org e escreve dentro da sua capacidade. O melhor que você puder fazer, né, faz o seu melhor. Né, mas não precisa também, né, pensar que, pô, eu preciso entender tudo de Debian, saber as dependências. A ferramenta já gera um monte de coisa para você, né, e reporta, e aí o cara que estiver cuidando daquele pacote vai te responder e dizer, olha, eu preciso de mais essa informação, roda esse comando, me explica melhor o que, que você fez. Né, idealmente, tente já reportar um bug que tenha essas informações. O que, que eu fiz, o que, que eu queria que acontecesse, o que, que aconteceu. Né, tem uma receitazinha que é bem conhecida, tá, mas é uma forma de contribuir. Você dizer que tem um problema. Às vezes o desenvolvedor não encontrou aquele problema. Ou ele encontrou, mas ele não gravou aquilo ali. Porque se aquilo não está ali registrado, né, e quem mantém não tem como registrar tudo, fica às vezes, está na minha cabeça aqui, eu sei que tem, é um caso de uso muito... Ninguém nunca vai tentar fazer isso daqui. Tá? Mas a partir do momento que um usuário chega lá e diz, olha, eu estou tentando fazer, está acontecendo comigo. O mantenedor sabe que eu tenho que cuidar disso. Né? Ou outra pessoa, né, que pode ser, né, que eu estou também querendo dizer, façam isso, entrem lá e busquem bugs. Olha, eu não vou manter o pacote, não quero ser ter esse comprometimento aí, fazer um upload em 2000 e desaparecer, né, 15 anos depois do pacote na mesma versão. Eu quero dar a minha contribuição hoje, né, sem me preocupar se amanhã eu vou poder contribuir. Não, tem esse bug aqui, toma o patch, o mantenedor vai aplicar o patch. É uma forma de contribuir sem ter esse comprometimento de que eu vou ser o dono de um pacote, vou ter que, né, contribuir com isso daqui, seu mantenedor, meu nome está lá, todo bug chega para mim. Tá? Então é uma forma legal aí de contribuir que eu queria deixar registrado. O trabalho de QA que é feito em cima dos pacotes órfãos é um exemplo, é muito importante. Né? Você faz alguma mudança mínima, o pacote já está órfão. Qualquer coisa que você faça por ele é relevante. Né? E o pacote não é seu. Mais alguma coisa, gente? Então tá. Vamos encerrando. Está terminada a mini DebConf Fizzly 2015. Acho que foi um excelente evento. Eu vi em diversas palestras essa sala lotada. Estamos trabalhando para divulgar mais o Debian, dizer mais como as coisas funcionam para que as pessoas possam entender e trazer mais gente também para trabalhar. Já viram que quem quiser é bem-vindo, né? Não é difícil. E obrigado pela presença e um bom sábado de Fizzly para vocês amanhã. Então.